E aí, motora? Valeu, motor. Deus.
E aí, motorista, beleza? E aí, motor, beleza? Nossa, mas esse é um pé de breque mesmo, hein? Ô, motorista, eu quero chegar em casa vivo. E aí, motorista, parece que não tirou carteira não. Você não tá carregando sua mãe não.
um bom trabalho.